Estamos. Oh, venho para cá. Cadê o outro? Acho que já foi na frente. Mas enfim. Estamos aqui no o jogo de terror muito macabro, super macabro, chamado Temimic. Ou melhor, traduzindo, O Mímico. E esse jogo, velho, já vi vídeo de gente jogando esse jogo, tudo se assustando. E também, esse jogo tem lendas japonesas, monstros japoneses. É, monstros japoneses. E cada um deles pode matar você de qualquer jeito. E essa escola aqui tá muito escuro. Ei, vocês dois, venham pra cá. Eu já vou indo lá pegar a chave. Olha ali a piscina. Eu não vejo nada. Peraí. A chave tá ali, ó. Pegamos a chave. Agora é voltar pra lá. Eu tenho a chave na mão. Vamos abrir. E abrimos. Olha a árvore Sakura. E aqui na árvore temos uma be uma foto de uma mulher monstro ali, ó, toda esticada. Cadê aqueles dois? Eles vão perder, viu? É nessa parte aqui, ó. Não faz isso. A outra chave tá aqui, ó. É que nem apareceu uma mulher toda de branco aqui e tal. E essa mensagem não dá pra ler, não dá pra ler, então.
Mano, cadê os. Cara, eu vou. Acho que eu. Quando eu passar por aquela porta, eles vão teleportar aqui, ó. Não tô vendo. Não, agora tô vendo. Eu vou avançando e eles também vai. Ah, tu vai correr também? Eu vou correr também. Vou correr também. A mulher de toda. Olha a mulher chorando. Agora nós vamos dar entrar na vila. Uma vila japonesa. Deixa eu ver se vocês estão ouvindo. Peraí, tá faltando um. Peraí. Ah, cadê o outro? Não sei onde que o outro tá. Vamos dar entrar no palácio que tá ali na frente. Agora vai ficar difícil, porque ó, labirinto, então nós temos que achar uma outra chave. Vamos encontrar a chave, mas vai ter um monstro já nos perseguindo por aqui. Vocês vão na frente? Não sei se esses dois aqui, ó, sabem jogar. Vocês pegou a chave? Eu acho que eles pegou. Devem ter pegado, não é possível. Não é possível, velho. Cuidado com o monstro que vai estar por aqui, né? Eu já joguei esse jogo e o monstro daqui, né? Então, ele é tenebroso demais. Ô, velho. Que tá aqui? Ó, ele também. Cadê o outro? Acho que já deve estar correndo atrás, lá dentro. Vamos ajudá-lo. Não. O problema é. Para onde, velho? Ah, ele também morreu. Droga. Vou pausar até. Mano, quer saber de uma coisa? O Temimiki lá não deu muito certo. Tem mime que lá não deu certo. Então vamos jogar esse outro jogo.
jogo aqui. Backrooms, véi. Backrooms no Roblox também é tenso. Tá carregando. Onde eu tô? Que lugar é esse? Andar. Tá, já sei os controles e tal. Ok, vamos ver. Deixa eu ver aqui. Hã? Ô bicho, sai da minha tela, velho. Hã? Do nada, velho. Do nada um bicho aparece na tela. Que negócio estranho. E vai ficar mais estranho ainda. Olha essa. Ó. This is hell. Este é o inferno. Aqui nas Black Rooms. Aqui não tem ninguém aqui, só eu, velho. Deve ter uma aita prima, véi. Véi, tudo. Ai. Agora que eu percebi, tudo vai ficar escuro, velho. E agora que eu vi que apareceu um. Ó, o bicho ali, ó. Vou sair fora. Sai fora, sai fora. Sai! Da minha tela, velho. Você sai da minha tela, bicho. Eu vou ficar com a lanterna na mão, nunca se sabe quando que vai ficar escuro. Num breu total. Ai, que tem que pera aí, velho. No way out, sem caminho. Eu posso andar agachado. Does this place ever end? Parece que esse lugar nunca acaba.
Oh my god! Pera aí, velho. Nossa, agora vai chegar o momento que o monstro vai começar a correr atrás de mim, velho. Velho, não tô vendo nada. Agora ele já sabe que eu tô aqui. E eu vou sair daqui. Vou sair fora. Por que que eu apertei o assovio, velho? Foi sem querer, velho. Eu não faço ideia. Onde que... Ó, de novo! De novo? Toda hora isso. Toda hora. Ele tá apontando pra onde? Caramba, esse lugar é grande. Toda hora isso aqui, velho. Toda hora vai ficar apagando a luz. Vou pausar até achar a saída. Mano, achei isso aqui. Pera aí. Pera aí. Com os mistérios desbloqueados, nenhum clipe dentro da sala? Tentativa de não clipe. Olha, concluí o nível. Nossa, agora nós estamos nas salas de piscina, velho. Aqui vai ter monstro. Com certeza vai ter monstro. Eu já tô com a lanterna na mão, porque vai ter lugares escuros pra um caramba. Essas pulmões estão estranhas, porque, tipo, olha lá o céu lá fora. Deve ter alguma coisa aqui. Opa! Tantã!
Achei a saída. Agora vamos para outro mapa. Agora eu tô não sei aonde, velho. Armazém, porque tem um montão de caixa grandona aqui, maior que eu. Bota uma estrelinha ali, acho que é onde eu vou ter que sair. Agacha. E esse lo... Tô vendo... Não! I need to run essa jossa! Eu tenho que abrir, velho. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá... Se tu me pegar, bicho, eu vou ficar muito bravo. Ah, tudo lá em cima. Ah, vou ter que... Tem que achar a escada pra subir. Olha os armazém louco aqui, ó. E tem... Não. Não, peraí. Eu tô correndo porque tinha um quadrúpede ali, velho. Um quadrúpede estranho. Uma alavanca. Aqui é pra... Peraí. E acabei de morrer. Morreu de round. Eu vou... Ré! Segunda vez que eu morri. Ô, quadrúpede desgra... Não. Vamos reencarnar. Tô nem aí. Mano, o quadrúpede ele é... Nossa, velho. Quero subir lá pra cima, eu tenho que achar um bagulho.
Aí, achei a alavanca, velho. Eu vou subir lá pra cima, mas o problema vai ser aquele bicho, velho. Aquele quadrúpede. Nossa, ele tá vindo! Corre! Eu sabia que ele ia vir. Não vou olhar pra trás, não. Aí não perto. Não! Vai se ferrar, quadrúpede desgramento! Eu vou ver outro jogo aqui, peraí. Agora estamos em outro jogo chamado Chen, o cara da serra elétrica. E vamos no modo sobrevivência, porque o capítulo 1, depois eu vou nele. Vamos nessa. Hã? Aí que bugou um pouquinho. Isso aqui é uma cutscene. Eita. Hã? Sem nome, sem passado. Mas aqui você luta pela sua vida. Pra vocês verem que esse jogo, ele é muito violento. Agora para vocês verem aqui, ó, tenebroso demais. Eu não sei de qual lado o cara da motosserra vai vir. Eu só sei que eu tenho que me preparar. Ah, tem gente aqui, beleza.
Nova localização descoberta. É ali que o bicho vai spawnar. Mano, eu vou sair fora. Tá prela, velho. Ih, queda de energia, é agora. Ó, se eu me agachar, minha visão pro bicho fica ainda mais fraca para ele. Então, quando eu tô agachado, o bicho não me vê muito. Mas quando eu tô de pé, ele me vê, aí já sabe o que acontece. Eu tô ouvindo. Tô ouvindo, ele tá por perto. Não sei qual lado que ele vai vir. Não, mas tem que tomar luz ali, então vai. Não sei o que. A lanterna acho que não ilumina direito aqui.
Opa! Vamos pra lá. E correndo. Ai! Pedra de esgramento que tá na minha frente. Corre, corre, corre. Gastar um pouco da estamina. Fecha em 30 segundos. Ai, ai, ai. Será que eu consigo comprar algo? Vou ver aqui. Ih, a lua, queda da noite. Acendi minha lanterna. Tá, e agora? Ih, pera. Mano, sai fora. O ritual. Pagar a lanterna por uma boa precaução, velho. Meu porquê? Olha, encontrei a estação de rádio. Não, uma estação de rádio. Já vou acabar o vídeo. Tô ouvindo. Ele tá perto. Não sei. Onde ele tá? Ele deve tá correndo atrás daqueles lá. Ih.
Armazém? Onde? Cadê esse armazém que apaga pra tá aparecendo ali embaixo o nome? Acho que eu vou acabar esse vídeo por aqui, hein? Se vocês chegaram até aqui, não se esqueçam de deixar o like se gostaram do vídeo, né? Porque os jogos que eu joguei hoje são tensos. E se vocês forem novos, se inscrevam no canal, ativem o sino das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beleza? Então, falou! Até o próximo vídeo!